quarta-feira, dia 26 de maio, para mais uma videoaula, tá? Não esqueçam sempre de acordar e agradecer ao Papai do Céu por mais um dia vivido, por mais um dia que iremos viver. Juntando as mãozinhas e vamos fazer a nossa oração. Bom dia, meu Deus querido, as aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoa a nossa classe, nossa escola e o nosso lar. Muito obrigada, meu Deus, muito obrigada, Senhor. Não há riqueza maior que possuir seu amor. Jesus Cristo está passando por aqui. Jesus Cristo está passando por aqui. Quando Ele passa, tudo se transforma. A tristeza vai, a alegria vem. Quando Ele passa, tudo se transforma. Vem trazendo bênção para vocês, para mim também. Opa! Não esqueçam, gente, de higienizar as mãozinhas, ou com o gel, álcool em gel, ou lave as mãozinhas com sabão. Use sempre máscara quando for sair para cantinho pertinho, tá? Vamos nos prevenir. Nos prevenindo, conseguiremos passar por tudo isso e voltar mais rápido para a nossa salinha de aula, tá certo? E falando em salinha de aula, o nosso tema hoje vai ser a escola. Infelizmente, nós não estamos no ambiente da escola, mas vamos imaginar que estamos lá na nossa salinha, tá certo? Então, vamos lá? Já sabemos que hoje são 26 de maio. A aulinha de hoje é Natureza, página 62, Classe, e 63, Casa. Tá bom? Pega o lápis, pega a borracha, pega o estojo com os lápis de cores e vamos trabalhar. Livrinho de natureza, o livrinho verde. Página 62, tarefa de classe. Ao iniciar essa atividade, você senta com o papai ou com a mamãe ou com o responsável que está lhe ajudando a fazer a sua atividade. Vamos ter uma conversa com eles e vamos perguntar como era a escola deles na época que eles estudavam, tá certo? Vocês vão fazer aquela troca de conversa, você pergunta como era a salinha de aula, como eram os amiguinhos, como era a professora, como era a diretora, e depois vocês contam como é a escolinha de vocês, tá? Combinado? Não esqueça de perguntar se lembra do nome das tias, da época, como eram as cadeiras, como eram os brinquedos e as brincadeiras. Tá combinado? Faça primeiro essa rodinha de conversa, essa troca de ideias, né? Mamãe, papai, o responsável tem muita coisa aí para contar para vocês, eu tenho certeza. Na minha época, gente, era maravilhoso. E eu ainda lembro do nome da minha primeira professora, que faz, muitos anos. E o nome dela era Nice, tia Nice, tá certo? Não vou nem perguntar como é o nome da primeira professora de vocês, né? Porque vocês lembram o nome dela, da primeira professora? Diz aí. Quero saber, tá bom? Na página 62, depois dessa troca de conversa, vocês vão fazer o quê? No enunciado da questão, que tem 2 tipos de escola, né? Diz assim: Gabriel estuda na mesma escola que a mãe dele estudou na infância. Observe as imagens. Pinte a escola atual, que é a escola de hoje, e faça um X na escola antiga.
Qual que vocês acham que é a antiga e qual que vocês acham que é a atual? Tá certo? Lembrando que a antiga você faz um X e a atual vocês vão pintar. Já na tarefinha de casa, vocês vão lá para aquela paginazinha que a gente destaca lá no finalzinho do livro, que é a página 159. Vocês vão lá para a página 159, que a Titia já está colocando, tá? Aí tem aqui, ó, página 63. Tá pedindo o quê? A tia quer só essas daqui, tá? Não é para cortar essa daqui agora, não. E nem é porque essa é da página 162, a figurinha das crianças, tá? A tia só quer essas duas, ó. Você vai aqui nesse primeiro quadrado, recortar lá e colar a escola antiga. E aqui a escola atual, que é a escola de hoje, tá? E aqui nós vamos matar um pouco a saudade nessa questãozinha aqui. Você vai desenhar a sua sala de aula, tá bom? Vamos reviver um pouquinho, matar a saudade aqui de acordo com o desenho que vocês irão fazer, tá bom? Então, a escola, gente, é a nossa segunda família. É lá que aprendemos muitas coisas, é lá que encontramos muitos amigos, certo? E é um bom lugar para a gente conviver, tá bom? Não esqueça disso. Amanhã tem mais aulinha. Beijo, tchau, tchau e até amanhã.